cair aí. Mo. Ceni, ele mata porco, o Gilvan? Você acha que ele mata? Os dois da matadora. Aham. Vem pra cá, Lili, ó. Tá muito fofo. Mas aí... Oi! Não, ô, amor, não pegou a cadeira? O Nininho e o Gilvão é os matadores. Matador. Os caras matam, eles limpam, eles fazem. O Gilvão vai açougueiro mesmo, né? É açougueiro, os caras querem carnívoro mesmo. Os caras aquele tipo que gosta de matar. Vai. Elitor, Elitor, o Hélio, vai se ferrar. Ó, Vai se ferrar, o Elitor. Silvio Gaysão. Ah, vai se ferrar. Queria uma batata doce agora. Quem? E eu. Aí é uma bufação. Eu vou ficar com você. O que, nego? Ele falou que ia trazer batata. Eu falei, Iracilda Eu fui no falou. Megamini, E comprei um barato, monte de viu? coisa. Tava barato, R$1 Eu não ia quilo. comprar porque ele... Pra quê? Ele tá comprando? Mas por que tem que ser eu e não a Iracilda? A Iracilda que falou que ia comprar. Aí,